Pessoal, tudo bom com vocês? Hoje eu vou gravar um vídeo de slime. Então vamos começar o vídeo. E se você não for inscrito, já se inscreve no canal. Aperta naquele... E é muito fácil para você ser meu inscrito. Só você apertar no botãozinho vermelho, inscrito e inscrever-se. Você aperta lá. Aí vai ter um sininho, vocês apertem lá e vocês vão ser meus inscritos. E também deixa o like, pessoal. Assim você não vai perder nenhum vídeo novo que eu fizer no canal, tá bom? Então vamos começar o vídeo. Esse é meu novo slime. Eu já tive 4 slimes ou 3. E vou deixar a câmera em algum lugar. Tá bom, pessoal? Então, pessoal, aqui, ó, voltei. Estou aqui com meu slime. Uau! Pessoal, tô vendo vocês. No vídeo. Esse aqui é meu slime. Ele é verde, mas eu gostaria de um roxo, porque é da minha cor preferida. Mas eu gostei mesmo assim de verde. Verde combina bastante com slime, né? Porque slime é meleca. Olha só, gente. Ele estica muito bem. Olha só. Ele estica muito bem. Mesmo na metade bem pequenininha, mesmo em uma metade bem pequenininha, ele estica muito bem. Uou! Ah, tentei fazer uma bolha, mas não consegui. Peraí que eu vou tentar de novo. Com toda a parte do slime. Opa! Errei. Opa. 1, 2, 3 e vai! Nada! Eu sou horrível em fazer bolhas, pessoal. Não, eu achei que o pai deu. Hã? É verdade. Que exagero, Matheus. Mãe. Tem água? Nem viu se o cachorro tem água, Mel? Filha. Desculpa, mãe. Pessoal, eu quase consegui fazer uma bolha. Meu Deus. Mãe, sabe o segredo? Dá pra fazer uma bolha fazendo esticando assim? Ah, não consegui. Não consegui, pessoal. Eu sou terrível em fazer bolhas. Vai! Olha, gente, eu acho que eu vou desistir. Ah, pessoal, eu desisto. Ah, desisto. Desisto, pessoal. Não consigo. Peraí, só mais uma vez. Aí eu vou desistir se eu não conseguir. Dessa vez. Meu Deus. Concentração, Melissa. Não!
aqui meleca e o meu é de glitter. Ai, meu Deus, que barulho foi esse? Tá. Ele tem cheirinho de frutas. É o que vamos ver. Quero só ver se isso aqui não mancha a roupa, pessoal. Quero só ver. Se isso aqui não manchar, é impossível não manchar isso aqui. Porque tá escrito ali que não mancha. Minha perna tá cheia de glitter. E minha mão também. Não sei se dá pra ver na câmera. Oi? Ah! Olha só. Meu Deus, esse slime é muito bom. Olha. Uau. Pessoal, isso aqui é muito grudento. Uau! Ai! Fica esse chato mesmo, né? Caraca. Vamos usar a bombinha de novo pra ver se melhora isso. O quê? A bombinha. Bombinha? Não gosto muito daquela bombinha. Mas eu sei que é legal ficar. Mas eu não gosto do gosto dela. É terrível. Da bombinha? Tem gosto ruim? É, tem um gostinho meio ruim. Só que é legal ele, a bombinha. Mãe, minha perna tá brilhante. Minha perna, porque eu coloquei o slime na minha perna. Ele é de glitter, né? Aí o glitter tá grudando na minha perna. Pera aí, mãe. Não consegui fazer uma bolha, mãe. Eu desisto. Queria tanto aprender a fazer. Vai. Fazer o quê? Uma bolha. Dá pra fazer uma bolha com slime. Só que eu desisto. É muito difícil. É mesmo? É. Era. Vai! Nada! Nada! Ah. Uau! Eu quero ver assim. Assim, isso.
Não, tá caindo na minha perna. Não pode cair na minha perna, tem que cair no pote. Aí, olha só, pessoal, como slime é chico. Olha isso. Que legal. Ui, tá grudando na minha perna. O glitter. Olha só. Peraí, eu quero ver se tá filmando. Tá. Olha isso, gente. Estica perfeitamente. O slime é geladinho, pessoal. Mas se mexe muito com o slime fica quente. Aí eu não acho legal, eu gosto dele geladinho. Eu vou ficar o dia todo aqui mexendo no slime, você pode? Pessoal, parece uma cachoeira caindo. Olha isso, meu Deus, gente. Esse slime fica demais. Meu Deus, como esse slime estica tanto. Meu braço é grande, mas olha isso, ele estica demais. Ai, meu Deus. Que droga. Eu não... Olha isso. Que grude. Não, tá caindo na minha perna, pessoal. Tá caindo na minha perna. Socorro. Uau! Nossa, legal, né, pessoal? Ai, olha só, pessoal. Legal. Deixa mais um pouco pra cá. Mãe, que mês foi mesmo quando a gente ganhou a Lady? Hein? Hã? Que mês mesmo que foi quando a Lady veio pra cá? Hã? Que mês que a gente viu a Lady em primeira vez? Agosto, né? Sei lá. Julho? Não sei. Acho que foi em julho.
Eu acho, mas eu acho que foi em julho. Ai, que delícia, mãe. Se você não gostasse. É bem geladinho esse slime. Slime é bem geladinho. E ele estica demais esse slime. Achei que esticasse só um pouquinho. Nossa. Olha só, pessoal. Muito legal esse slime. Meu Deus, que susto. Ai, meu Deus. Tá, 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 tá. Eu tô batendo minha cabeça aqui, pessoal. Ai, meu Deus. Não sabemos só. Já tô indo.